Ver, né, como que vão sair as equipes ocidentais aí, Melão, mas a Cloud9 já consegue se garantir. E quem fica então com o último MVP da fase de grupos da Cloud9? Jason. Menções honrosas pro Zenscare e okay. Também pro Licorice, que foi um monstro. Licorice foi um monstro. Mas se não fosse o Jason não errar, se ele errasse uma bomba, se ele errasse um time do ultimate, não dava. Não, foi muito importante. O zoning, a questão de zonear, de criar espaços no terreno que você não pode andar por conta das bombas do Zillian, e você sempre ter essa vantagem numérica por causa do ultimate dele, é algo que não tem valor. Então, a partir do momento que ele saiu na frente, uma ótima reação daquela invasão level 1, não dava mais. A pressão de side lane era sempre da equipe da Cloud9, com o Licorice de um lado, ele do outro. O Draven na rota do meio não conseguia fazer nada, porque ele não tem o mesmo poder de limpar as ondas de Minion que tem a Zaya. A Zaya com o ultimate dela não tomava pick-off de jeito maneira, e aí eles conseguiram criar tudo isso.